Olá, bom dia, boa tarde, boa noite e boas-vindas a todas, todos e todes a mais esta ação do CPT SESC. A essa programação Vagamundos, um laboratório cênico. Essa residência artística que integra essa reconfiguração das ações do CPT aqui em São Paulo, nesse ambiente de experimentação, criação, com senadoras e senadores, diretores e diretoras e coletivos convidados. O Vagamundos está planejado em três etapas, que começou agora, né, nesse mês de setembro e vai até maio do ano que vem, 2021. E essas três etapas, nós estamos na primeira, que nominamos Abrindo Terreiros. E temos aberto vários terreiros aí. E esses terreiros, eles são uma busca, uma aproximação e construção de um terreno fértil, de um terreno de pensamentos para que a gente chegue num laboratório mais à frente. E esta ação do Abrindo Terreiros, ela é aberta ao público geral. As pessoas bastam entrar no YouTube e participar desse encontro aqui. A segunda etapa será o Talhar, a partir de novembro, que é efetivamente o laboratório cênico propriamente dito, para o qual, inclusive, foram necessárias inscrições que já estão encerradas. E uma terceira etapa, o Encantar, possivelmente lá em maio de 2021, terá esse desdobramento, esse espalhamento, né, do que o Talhar nos trouxe, o que esse laboratório vira a ser, né? Algum tipo de resultado, esse processo que vai se desdobrar, né, nesse grupo que se forma. Lembramos que para os inscritos aí nessa seleção, há necessidade do acompanhamento do Abrindo Terreiros, esse terreno comum aí de pensamentos e conceitos para esse grupo. E aí na descrição da atividade do YouTube há um link onde você, por gentileza, poderá fazer o seu registro aí nessa atividade de hoje. Bom, para essa primeira residência, o SESC convida a diretora e senadora e pesquisadora Maria Thaís. Maria Thaís, que é professora e pesquisadora sênior do Museu Paulista e do Programa de Pós-Graduação em Artes Cênicas da Universidade de São Paulo, foi professora doutora do Departamento de Artes Cênicas da ECA, também da USP, nas áreas de atuação e direção teatral. E ainda também diretora do Teatro da Universidade de São Paulo, USP. Em 99, funda a Balagan, essa reconhecida companhia, que inclusive em 2014 é patrimônio imaterial da cidade de São Paulo. E hoje nós temos a visita ilustre, né, de Ailton Krenak nesse encontro que denominamos Cosmovisões Terra, né? Ailton Krenak, que nasceu em 53, é ativista do movimento socioambiental e de defesa dos direitos indígenas, organizou a Aliança dos Povos da Floresta, que reúne comunidades ribeirinhas e indígenas na Amazônia, é comendador da Ordem do Mérito Cultural da Presidência da República e doutor honoris causa pela Universidade Federal de Juiz de Fora, em Minas Gerais. Gostaria de lembrar a todos que após a fala do Ailton e as considerações de Maria Thaís, nós abriremos para a participação do público com questões, observações que podem ser feitas no chat já, inclusive, desde dessa transmissão já inicialmente, podemos fazer essas considerações. E ao final estaremos aqui novamente para organizar essas questões vindas do público. Então, Maria Thaís, passo a palavra a você para seguirmos. Boa tarde a todos e todas. Boa tarde a todas, boa tarde a todos, a todes. Bom, eu quero dizer poucas palavras, na verdade, em primeiro lugar, da alegria do agradecimento do dia de hoje, por a gente poder contar com a presença do Ailton. Quero agradecer a ele ter aceito o convite. E o diálogo enorme, lindo que a gente teve conversando sobre esse projeto. Eu acho que ele pode nos dizer melhor do que eu até o que é abrir um terreiro. Então eu vou na verdade não falar muito agora,
porque o privilégio de poder escutá-lo nessa circunstância para mim é muito grande, e deixar então que ele fale, e ao final, nas minhas considerações finais, eu posso relembrar um pouco os próprios propósitos, né, como diz o Nego Bispo, dessas ações que a gente está realizando aqui junto. Ailton, bem-vindo, e a palavra é sua. Agradeço ao Sérgio, que fez essa apresentação da minha, digamos, circulação pelo mundo, que acaba se constituindo numa certa biografia, e agradecer a Maria Thaís por ter considerado que nessa constelação de pessoas maravilhosas que já estão integrando essas conversas de Abrindo Terreiros, com o querido Nego Bispo, com a nossa querida Fernanda Caingangue, com as perspectivas dos outros parentes que já passaram por aqui, e eu sei que eles deixaram rastros de luz espalhada no cume dessas montanhas que circundam nossos territórios, dos vales, desses seres não humanos que eles invocam quando passam. Então, eu sigo essa trilha, me sinto instigado a seguir essa trilha que todos nós identificamos como uma trilha que nossos ancestrais nos legaram. E como uma generosidade maternal nos dá o toque, dizendo, olha ali, filho, vocês podem ir por aí, para a gente atravessar essas diferentes fronteiras de mundo que acabam se constituindo em qualquer contexto que nós estejamos vivendo. A gente está aqui nessa América do Sul, estamos aqui num país que a gente tem sido há algum tempo animado a imaginar como um concerto de povos, de diversidade cultural, e integrar de alguma maneira essa identidade fugidia de brasileiros. Eu acho que é muito interessante a gente pensar esse contorno, porque esse contorno colonial, ele nos reduz a todos a uma certa monocultura, a uma ideia de pertencimento que, de cara, ela nos nega a pluralidade, porque é uma possibilidade de constituir uma nação homogênea, que fala português, que tem uma certa inclinação para essa submissão a um pensamento ocidental e que é profundamente influenciado pelas grandes religiões do mundo, né? No caso, o cristianismo, o budismo, o indianismo, e oculta as outras expressões, né? A ideia de que nós somos católicos durou muito tempo. Aí, o Caetano, naquela música dele que ele fala da América Católica, ele já mandou essa, né, América Católica. É como se fosse uma grande cortina invisível recobrindo todos, uma mímica de cultura ocidental, mas que, na verdade, oculta tantas e tantas diversidades, tanto sincretismo, e talvez a própria palavra sincretismo já seja uma ocultação, uhum. Porque quando você diz que alguma coisa expressa um sincretismo, você está querendo exatamente resumir a complexidade daquilo que está posto nessa ideia do sincretismo, né? Dizer que o catolicismo popular no Brasil é um sincretismo talvez seja ocultar a fantástica invenção desses povos que conseguiram juntar
a transcendência do pensamento indígena, de muitos povos indígenas, diferentes entre si, a transcendência dos povos que vieram trazidos da África para cá involuntariamente para servir a escravitude aqui nesse continente, e os próprios não indígenas, não negros, mas aqueles que se pensam brancos por alguma razão, nesse imenso confronto de identidades. Então, eu acho que para essa nossa comunicação agora, eu não podia pular essa parte da nossa formação, porque senão ia parecer que a gente está falando de qualquer lugar do mundo. Nós não estamos falando da Europa, nós não estamos falando do Canadá, da América do Norte, nós estamos falando da América do Sul, onde tem uma implicação profunda com essa paisagem, com esses territórios, porque eles determinam muito sobre a nossa cosmovisão. Essa parte do nosso querido planeta Terra e a história dessas humanidades que foram se confrontando ou se encontrando, né? Eu acho que o querido Nego Bispo chama de confluências, né? Uhum. Na poética dele, essa poética generosa, ela consegue admitir que mesmo quando a gente estava atritando uns com os outros, a gente estava construindo confluências. Mesmo quando a gente estava disputando uns com os outros, estamos construindo confluências. É uma visão muito generosa, porque ela não alimenta a divisão, mas ela reivindica a diversidade. Então, é um pensamento que eu sinto muito próximo da minha herança cultural, se a gente pode usar esse termo, porque aqui ela tem um sentido mais abrangente, na medida em que ela toma perspectivas do campo do que seria o pensamento mágico, né? A espiritualidade, as narrativas que os nossos avós, que os nossos antepassados foram guardando, carregando como signos que eles acreditavam que iam ajudar seus filhos a decodificar os tempos que ainda estavam por vir. Esses tempos que os nossos antepassados já sabiam que ia ser difícil. E eles estavam nos equipando com pensamentos e visões para a gente atravessar tempos desconhecidos. E tempos desconhecidos seria talvez uma ideia sobre futuro, né? Essa espécie de movimento comum a muitas culturas, a muitos povos, em relação ao tempo, imaginar o amanhã, o futuro, essa seta prospectiva no tempo, né? Imaginando que ela tem uma linha, que ela tem uma direção, e às vezes abandonando as parábolas que ela faz de um lugar até o outro. Essas parábolas são os lugares, digamos assim, que formam aqueles rodamuinho, aqueles lugares onde as parábolas escapam à objetividade do tempo, à racionalidade do tempo, e institui terreiros, que são os lugares de transição, os lugares de passagem, passagem de um mundo para o outro. É aquele lugar onde nós dançamos com os nossos ancestrais, é aquele lugar onde nós podemos buscar ânimo nos nossos encontros com os nossos ancestrais e corrigir rumos, atualizar nossa visão do mundo. E pode parecer uma contradição que a gente esteja buscando esses lugares que se movem, que nós chamamos de terreiros, que são exatamente
os pontos de confluências de mundos, onde a ideia do passado, do presente e do futuro, elas experimentam um transe. A marca de passado, presente e futuro se perde e o instante é o lugar que esses transcendentais encontros podem acontecer. Alguns de vocês que estão me acompanhando nessa conversa, talvez pela sua referência da sua cultura, da sua família, de onde você veio, você sabe que você ganhou chaves de entendimento das interrogações que o tempo apresenta, que a vida apresenta. E a cada momento, quando a sua comunidade, o seu coletivo experimenta um certo abismo, uma falta de pontes para atravessar de um lado para o outro, você recorre exatamente a esse lugar que pode ser o sonho, mas também pode ser o transe. Aquele que é experimentado quando você canta, dança, quando você se confunde com a presença atemporal, no sentido de que ela não tem um lugar que começou, mas que ela está sempre em movimento e que alimenta a nossa confiança de que existe uma memória que não se guarda nos livros, nem nos arquivos, nem nas bibliotecas. Não é para se desfazer dessa experiência vasta que o mundo instituiu, né, de constituir seus memoriais, seus acervos. Não é desprezando isso, mas é invocando uma outra memória que às vezes é ocultada, é invisibilizada, que é essa que está na nossa genealogia, na passagem de nossos avós, dos nossos antepassados, nas paisagens por onde eles andaram e nós andamos. E isso vai constituindo uma maravilhosa experiência de afetação do mundo, onde o sujeito diminui muito a sua representação e os coletivos emergem com uma maravilhosa capacidade de existir, assim como as estrelas no céu, quando as luzes daqui de baixo diminuem e elas acendem nas constelações, e fica aquele céu tão maravilhoso que você acha que pode suspender a mão e pegar as estrelas. E essas poéticas, elas são do espírito. E nós podemos experimentar essa dança que transcende as coreografias, né, do corpo e experimenta outros sentidos, como uma imagem que me ocorreu algumas vezes aí conversando com pessoas de outras comunidades, que a vida é uma dança cósmica e essa experiência da vida como uma dança cósmica, ela sugere que a gente não precisa ficar o tempo inteiro fazendo uma conta sobre o tempo e sobre as condições do agora que a gente está vivendo, que a gente pode experimentar o desafio do agora como vida, vida atravessando a gente, essa experiência de corpo que a gente tem. O pessoal do teatro, o pessoal da dança, toma o corpo como um eixo
quase que o eixo experimental de estar na vida é o corpo. E eu acho que é óbvio que seja assim, mas eu acho que também podíamos fazer uma experiência de, às vezes, experimentar essa outra coreografia, que é um movimento que o nosso espírito pode fazer sincronizado com algum sentido para além do corpo, para além dessa experiência limitada que nós temos do corpo. É isso que eu chamei de uma dança cósmica. É quando nós podemos estar fazendo um círculo num terreiro. Tem uma dança nossa, tem uma saudação que a gente faz à terra, que é a cabeça na terra. Né? Na língua Krenak, a invocação de quem está fazendo isso no terreiro é Kren Nunak. É cabeça, Kren, cabeça na terra. Então, é um gesto, por falar em coreografia, é um movimento que um coletivo de pessoas, homens, mulheres, crianças, fazem formando uma mandala de corpos com as mãos e as pernas esticadas, deitado no chão e apoiado com a fronte, com a testa no chão, na terra. Então, essa mandala, com 60, 80, 100 pessoas, ela cria um desenho muito bonito, que você pode imaginar, desses corpos, com a cabeça concêntrica, né, com a cabeça para dentro, e a fronte no chão. Essa experiência, ela tem um sentido de meditação maravilhoso, e tem uma hora que nós sentimos que a mente parou. E a energia que move esse círculo comunica um instante da experiência cognitiva, da experiência da mente, que é como se nós estivéssemos todos no mesmo canal. Todas aquelas cabeças, todas aquelas mentes ali paradas num instante e experimentando um fluxo de energia curativa que vem da nossa mãe, a Terra, e anima nossos corpos. Crianças, mulheres, homens, jovens. É uma comunidade com a cabeça na terra. Dessa experiência, as pessoas que estão responsáveis por conduzir esse rito tocam o maracá. É um movimento suave do maracá, que vai permitir que aquele transe, aquela experiência do comum, se levante, que esses corpos se ergam e experimenta agora ficar eretos, como nós, os homos eretos, fazemos, os sapiens, que ficam de pé. Mas com uma lembrança de que nós somos terra. Então, é terra em pé. Então, esses seres terra em pé experimentam agora, da planta do chão, essa energia que nós experimentamos circulando nas nossas cabeças, agora energizando esses corpos que podem dançar. Esse movimento nos permite sentir a Terra também fazendo esse movimento de dança. Esse movimento nos permite suspender o céu.
A energia que nós conectamos da Terra, que buscamos da Terra, nos dá essa potência de nos sentir tão ativamente integrando o céu e terra, que nos permite imaginar humanos suspendendo o céu. Porque, na verdade, nós somos terra. É a terra e o céu. E esse ritual, ele se chama Taru Andé. Taru é o céu. Taru Andé é o movimento do céu em aproximação da terra. O movimento do céu se aproximando da terra. Nós estamos agora na primavera. E o Taru Andé, ele é um rito que a gente faz no dia 21 ou 22 de setembro, evocando a primavera, chamando a primavera, pedindo para as flores voltar para as montanhas, que nesse período do ano já estão secas, os altos dos morros estão secos, as serras estão secas, muitos vales também, as águas dos córregos já estão mergulhadas lá para baixo, os leitos dos córregos onde passava a água, agora só tem terra seca. Então, a gente canta, dança para suspender o céu e pedindo para a primavera sair, para vir nos curar, animar. Então, esses terreiros são terreiros de cura. A celebração da vida é uma constante negociação desses corpos com a vida nos dando força, coragem, alegria, nos animando para essa troca entre outros seres. É uma comunhão de seres, onde essa educação do corpo, essa coisa antropocêntrica, essa ideia de que nós estamos separados dos outros seres, que nos instrui a uma certa disciplina e um procedimento quase que sanitário em relação à vida, e que agora nós estamos pagando um preço muito alto por isso, por essa abstração de corpo humano que a gente alimentou durante um longo período, que talvez venha desde o evento da modernidade, de quando a humanidade começou a querer ser sanitária, querer ser essa coisa higiênica, essa coisa que se separa dos outros seres, que se separa dos outros, das outras formas de vida. E essa separação, ela foi cimentando os pisos, isolando os ambientes, criando ambientes isolados mesmo. Os ambientes isolados acabaram sendo quase que cápsulas de nave para a gente ficar circulando aqui, como se o planeta Terra não fosse o lugar que a gente pode inspirar, expirar, respirar. O planeta Terra passa a ser um ambiente onde a gente precisa estar equipado para circular. A gente não tem que se equipar para ficar na Terra, a Terra é a nossa mãe. Nós estamos dentro da barriga dela, a gente não tem que se equipar de nada. A gente só tem que inspirar, respirar, expirar. A gente tem que beber, comer, mamar, viver essa experiência da Terra como uma experiência radical de estar vivo. É aquela ideia de estar radicalmente vivo, de não fazer uma camada de proteção para a nossa experiência de estar no mundo em relação aos outros seres, em relação àquele mundo que a gente chama de animal, o mundo animal. Então, assim, nós fomos criando tantas metáforas do mundo que nós ficamos num lugar encapsulado, os humanos se encapsularam. E agora os humanos estão literalmente confinados. Confinados e literalmente morrendo de medo de que alguma coisa nos escape, ou que alguma coisa escape do lado de fora e venha para cá, para o lado de dentro, onde nós achamos que estamos. Mas a gente nunca teve tão por fora. Se a gente fosse pensar uma piada, a gente nunca esteve tão por fora quanto agora. Esse rito, esse ritual de botar a cabeça na terra,
de botar o corpo na terra, de ficar esborrachado na terra e de querer a terra na gente, de botar a cabeça na terra e fazer isso em comunhão com outros seres, a ponto de virar uma constelação, assim, uma mandala de corpos em fricção com a terra, é lógico que isso antena a gente com outras vidas. Para além dos nossos ancestrais, ela também nos conecta com a própria terra, no sentido de lugar onde nós estamos, com a montanha, com o rio, com o vento, com o raio, com o trovão, com o fogo, com a tempestade, onde nada é estranho a esse corpo, porque ele é terra, corpo-terra. Essa experiência de corpo-terra, ela abre outro terreiro, ela abre terreiros transcendentais, terreiros para dentro da gente. Porque às vezes nós ficamos pensando, ah, mas quem é que tem o privilégio de viver num lugar que pode se deitar no chão? Ao nosso redor, a maioria das vezes, o chão está... ou ele está isolado por uma arquitetura, uma engenharia, um sanitarismo, uma coisa toda, que em alguns casos você vai ter que fazer um buraco na calçada para poder mexer no chão. Tem gente que faz um buraco na calçada para poder plantar uma flor. Quebra um pedaço do quintal para fazer um pequeno jardim. Isso denuncia como que a nossa arquitetura e a nossa ideia de organizar o espaço ao nosso redor, como que ela já está rendida a essa visão de nos isolar do contágio com esses terreiros que podem também ser convidados a florescer dentro da gente. Às vezes a gente encontra uma pessoa que está desprovida de todas as coisas que nós achamos que são necessárias para que uma pessoa viva. E aquela pessoa tem tanta vida dentro de si, tem tanta dádiva, tem tanta coisa boa para contribuir, para espalhar no mundo, que você olha e fala, que coisa incrível. Uma pessoa a que o mundo tirou tudo, na verdade, ele criou mundos tão bonitos, tão maravilhosos. A gente falou no Negro Bispo, mas sabe em quem que eu estava pensando agora? Eu estava pensando num outro bispo. Eu estava pensando no... Padre Júlio? Eu estava pensando no Antônio Bispo. Ah, no Antônio Bispo. Não é isso? Sim. Com aqueles mantos. Ah, Bispo do Rosário. Bispo do Rosário, com os mantos. Sim. E não tem um manto que é o manto da apresentação? Tem, de como ele, quando ele vai, for chegar ao céu, como é que ele vai se apresentar. Olha que mundo. Olha que riqueza. Olha que mundo maravilhoso. E nesse mundo material, ele foi tratado como uma pessoa alienado. Alienado. Um alienado, né? E com um diagnóstico óbvio de esquizofrênico. Aquele ser maravilhoso carregava constelações inteiras, capaz de projetar um evento. Com certeza não era um evento no tempo cartesiano, no tempo cronológico. Era um evento cósmico, onde ele ia se apresentar. Então é tão maravilhoso, porque essa riqueza ninguém tira da gente. Tem alguma coisa disso que nós chamamos comumente de cultura, que é um mistério, que nos constitui, que nos provoca a pensar que a gente não cria cultura, que nós somos cria da cultura. Há muito tempo eu penso que eu sou cria da cultura e não tenho a pretensão de ser alguém que cria cultura. A possibilidade da gente disseminar, ela vem de dentro, ela vem debaixo do barro do chão, como diz o Baião. Vem debaixo do barro do chão. E é maravilhoso porque é tão
é tão alívio para todas as nossas dores a gente ter essa confiança apoiada na sabedoria. A confiança apoiada na sabedoria é aquela confiança que vem em transmissão, de geração em geração. E mesmo quando a gente não tem consciência de que a gente ganhou esse presente, ela dispara de dentro da gente quando é preciso. Eu sei que algumas ideias sobre a própria experiência da vida, subordinada a um credo, a um sentido religioso da vida, sugere que a fé faz essa movimentação interior a gente. E eu me animo a dizer que a cultura, ela tem essa potência invisível de nos animar de dentro, como fé, como um movimento disso que nós chamamos de fé na vida, né? E nesses tempos de poucas perspectivas com relação à vida comum que nós compartilhamos com cidadãos, como pessoas, eu tenho questionado algumas lógicas que a gente se avizinha e às vezes acostuma e até adota, e aquilo fica parecendo que é um valor cultural para nós, que é, por exemplo, a ideia da esperança. Aquela batidinha no ombro: não, vai ficar tudo bem. Não, está tudo bem. Não, está tudo bem. A gente está entrando pelo cano, está tudo muito mal, mas alguém anima um ao outro dizendo: tá tudo muito bem, ou vai dar tudo certo. Esse tipo de esperança, eu passei a confrontar esse tipo de esperança chamando ele de esperança placebo. Já que nós estamos em tempos de pandemia e todo mundo quer uma vacina, se você der pílulas de vida do Dr. Lutz, o cara vai comer a pílula e vai achar que sarou. Isso toca também a questão que nós temos confrontado ultimamente, que é o negacionismo, que é quando nós estamos diante das evidências todas e nós dizemos o contrário daquilo. E insistimos em negar a realidade. Existe uma realidade que a gente pode conferir e compartilhar uns com os outros. Uma realidade, por exemplo, de que nós estamos vendo a base natural da vida aqui na Terra sendo destruída. Aquilo que é o bem comum, que nós podemos comer, beber, respirar, rolar, que é a terra, a água, o ar, ele está sendo predado por uma escolha de consenso, um tipo de vida social que nos integra socialmente, mas que nos desintegra no sentido existencial. É aquela coisa de participar. Todo mundo pode participar de tudo. A professora Conceição Evaristo, num evento que nós fizemos aqui, a abertura do Festival de Inverno da UFMG, em Minas Gerais, ela disse que nós estamos todos capturados por um sentimento de que o capitalismo, esse movimento contemporâneo, ele cria desejos e atende a essa criação de desejos com uma rapidez de delivery tão rápida, tão incrível, que nós, mesmo os que temos consciência de que a gente está caindo, a gente não consegue parar a queda, porque a vida moderna, a vida contemporânea, com toda a sua facilidade, ela cria uma ilusão de bem-estar que ninguém quer sair daí de dentro. E isso é uma questão que toca a outros
outros, digamos assim, a outros sentidos da experiência de estar vivendo e de estar compartilhando a experiência social de estar vivendo. É, toca a possibilidade da gente observar de fora o que é essa tal de humanidade, que nós fazemos parte dela, mesmo que involuntários, né? A gente faz parte dela. A professora Conceição Evaristo é uma pessoa acima de qualquer suspeita para a gente imaginar que ela esteja querendo prolongar essa coisa, essa experiência predatória que nós estamos tendo em relação ao que poderia ser a natureza e a cultura. Porque se historicamente foram constituídos campos que permitiam pensar o mundo nos termos de natureza e cultura, nós chegamos agora a quase que uma condição de insolvência, porque você desconfia que exista mesmo uma potência e uma capacidade crítica da cultura e põe em dúvida se nós ainda damos algum valor àquilo que era chamado de natureza. Nós estamos queimando a terra, literalmente. Não é uma experiência só local, não é só no Pantanal que estão tacando fogo para transformar aquele ecossistema numa pasta bruta, parecida com aquele petróleo das praias. A gente chegou numa distopia onde você vai à praia colher petróleo e vai ao Pantanal colher cadáveres de animais que torrados, onça, jacaré, gente. Então, nós estamos vivendo regionalmente uma marca do que está acontecendo ao nosso redor, pensando no mundo. A Califórnia está pegando fogo. Aquele urso bonito, com aquele pelo branquinho, ele está parecendo um cachorro que caiu da mudança. Ele é um urso enferrujado. A campanha sobre mudança climática decidiu mostrar a condição das nossas calotas polar, e quando mostrou o urso polar, mostrou ele parecendo um animal abandonado. E olha o que nós estamos fazendo com quem não é humano e no que nós estamos reduzindo o tal do humano. Então, abrir novos terreiros implica, talvez, na gente imaginar se nós temos mundos dentro da gente que nos permite trazer para fora esses mundos e convocar o desejo das pessoas, não só desses que nos rodeiam aqui nos trópicos, mas daqueles também que estão nas terras frias do planeta e que já estão vendo que a gente está, assim, indo para uma terra plana. Nós estamos nos aproximando da narrativa da terra plana. Na real, na experiência real, quando aquela parte de nós, a humanidade, que achou que estava criando todas as condições necessárias para o bem viver, para viver bem, na verdade, ela estava erodindo a vida aqui na Terra e transformando a experiência da vida numa espécie assim de game, um game, um jogo. Quando a gente olha a experiência dos nossos antepassados aqui, dissolvendo as fronteiras étnicas, nossos antepassados no sentido vasto, os europeus, os africanos, os asiáticos, toda essa gente que nos antecedeu, com certeza, pela literatura, pelas narrativas que nos chegam, a gente consegue ver que a experiência da vida era como se fosse uma prévia de um certo sentido de eternidade. As pessoas viviam a experiência da vida como um dom, independente de você ter coisas materiais ou não. Alguns viviam na floresta, outros viviam em deserto. Alguns viviam em ilhas, restos de vulcões. Mas tinham tantos mundos para experimentar
o sentido de abundância da vida é tão assim presente nessas memórias, e a gente foi afunilando até a gente chegar a essa redução miserável de uma vida confinada. Então, nós estamos aceitando uma redução nos termos, inclusive ontológico. Nós estamos aceitando uma redução do sentido da vida. A vida pode ser, na verdade, uns 100, 200 caras fugindo numa nave para Marte, ou para a Lua da Terra, ou para a Lua de algum outro planeta. Abrir terreiros significa chamar a nossa Mãe Terra para falar. Eu sinto que nós precisamos convocar aqueles que ainda se sentem afetados pela experiência de filhos da Terra, como os nossos parentes Kaiowá Guarani, que naquele documentário do Vincent Carelli, Martírio, ele tem uma sequência em que ele está conversando com as famílias Kaiowá Guarani lá em Dourados, no Mato Grosso, onde eles estão sendo dizimados pelo agronegócio, os homens e as mulheres que estão sentados no terreiro conversando, abaixam, põem a mão na terra, raspam a terra com a mão, tiram um punhado de terra e põe na boca e continua conversando, mastigando terra. Como se estivesse comendo milho verde, como se estivesse comendo amendoim, pipoca, mastigando a terra. Essa pôr a cabeça na terra, mastigar a terra, lamber a terra, deveria nos lembrar quem nós somos. Nós somos terra. Essa abstração que a gente se meteu na modernidade de achar que a cultura é separada da natureza, ela nos botou num lugar tão abismal, né? E num lugar tão abstrato. A cultura virou nada de tanto se abstrair da vida e do terreiro onde ela nasce. Eu não sei se tem alguma tradição que sobreviveu ao século XX, que pode nos contar que a vida não nasceu no chão, não teve origem no terreiro, no sentido de terra. Eu já ouvi algumas histórias sobre a origem de algumas das nossas constelação de povos, né? A gente que são chamados tribos. E se a gente olhar desde a América Central até a Terra do Fogo, tem histórias sobre a origem desses povos. E é maravilhoso saber que a grande maioria dessas narrativas fala de seres humanos, de gente brotando do chão. Os nossos parentes Maia, eles dizem que eles são feitos de milho. Os corpos são feitos de milho. Maíz. Eles são povo da maíz. Outros vão ser povos feito de outras plantas e de outros seres que a terra criou. E essa implicação da própria experiência do corpo com a terra, ela é muito revitalizante, ela é o remédio para a gente nascer de novo nessa terra e ser capaz de invocar outros mundos. Quando eu estava mais ou menos com uns 45 anos, um pouco menos, eu comecei a receber nos meus sonhos uma instrução para eu abrir um terreiro no chão para reunir nossas tribos, nossas famílias, para fazer
alguns desses ritos, esse que eu falei de botar a cabeça no chão, crer no NAC, fazer o Taruandé, e chamar os nossos parentes das outras famílias indígenas também aqui dessa região, que são as Serras de Minas, né? Serra do Espinhaço, e num sonho, meu pai me mostrou um lugar e eu não tinha ainda visitado fisicamente esse lugar que ele me mostrou no sonho, e eu demorei uns 15 anos para achar, 14 anos para achar esse lugar que eu tinha visto num sonho, achar ele no chão. E eu achei, é num lugar chamado Serra Morena, em cima da Serra do Espinhaço, aqui para cima de Lagoa Santa. E descobri que esse lugar que meu pai me mostrou, ele é um lugar que há muito tempo, há 3, 4 séculos atrás, os nossos ancestrais faziam uma migração, passava por aqui onde eu estou agora, no Rio Doce, e até o litoral do Espírito Santo, isso quando os rios estavam secos. Aí, depois, quando começava a chover, encher o rio, eles saíam da beira da água, subiam as serras e vinham acompanhando o corpo do rio até as nascentes dele lá em cima na Serra do Espinhaço. Quer dizer, era um povo que passava duas estações marcadamente, uma da seca e a outra das águas, indo para o litoral e voltando para a serra. Nesse percurso, eles iam sonhando, cantando, dançando, desenhando nas montanhas imagens que a gente continua vendo nas narrativas, essa espécie assim de trilha que os nossos ancestrais foram deixando no caminho. Quando nós abrimos o terreiro lá na Serra do Cipó, foram designados 4 direções. Nessas 4 direções, o fogo, a água, a terra e o ar. Essas 4 direções, cada uma delas já tinha seus guardiões. Os nossos parentes Pataxó ficaram guardando a direção das águas, e os Xacriabá ficaram cuidando da direção do fogo, os nossos parentes Machacali ficaram cuidando da direção do ar, e os Burum ficaram guardando a direção da terra. Esse terreiro, ele está representado, inclusive, num desenho que veio dessa época, que é uma mandala, é muito bonito. O centro desse terreiro é como se fosse o sol. E ele vai irradiando diferentes camadas de tons, que são a representação desses outros parentes, desses outros povos, que foram animar a vida naquele terreiro, do final da década de 90, de 97 até 2006, a gente manteve aquele terreiro vivo. Todo ano nós abríamos o terreiro no mês de setembro e ficávamos durante uma semana vários povos numa aldeia multiétnica, uma experiência que a gente inaugurou ali na Serra do Cipó, e que de lá para cá inspiraram muitos outros terreiros. Tem um, inclusive, na Chapada Diamantina, tem outro lá no Mato Grosso, em São Jorge, né? Onde tem Alto Paraíso, uma aldeia multiétnica, que vem os parentes Craô, vem os Caiapó, vem os parentes do Xingu. Então eu fiquei pensando, que coisa maravilhosa que um dia eu tive um sonho, fiz uma extravagância porque era abrir um terreiro fora das nossas aldeias. Ninguém fazia terreiro de festa indígena fora da aldeia. A gente tem uma festa muito reconhecida no Brasil e fora do Brasil também, que é o Quarupi. E é um rito funerário, né? O Quarupi, que acontece no Xingu, é um rito funerário.
conhecido no mundo inteiro, já recebeu príncipes, reis, personalidades de tudo quanto é canto do mundo, curioso, quer ver o que é aquilo, vão para lá para o Quarupi, e virou até uma espécie assim de festa internacional o Quarupi. Não tem um Quarupi que não tem um monte de estrangeiro, televisões e mídias do mundo inteiro que quer cobrir aquele evento. Mas eles não enxergam o invisível que acontece ali, que são os ancestrais celebrando e recebendo os seus filhos, seus netos, que na passagem de cada ano são celebrados a cada um desses Quarupi. São devolvidos para o seu estado de encantamento, depois de ter terminado essa experiência curta de circular aqui na Terra com esse corpo humano, com essa forma antropomórfica. Aí essa pessoa que tinha um corpo de gente é celebrado como um tronco, o tronco do Quarupi. Aquele tronco, aquela árvore bonita, aquele tronco que agora tem o corpo desenhado, ganha uma fita de enfeite, ganha um cinturão, ganha até cocar. E quando termina a despedida, aquele tronco é rolado e jogado lá para dentro do rio. E terminou aquela experiência de se configurar assim como gente e passa a existir agora como encantado. Esse encantamento da vida que brota da terra, que vira tronco, que se despede e que se encanta, é essa parábola que a gente chama de uma dança cósmica. Experimentar isso é maravilhoso e tira a gente dessa cápsula do tempo que quer nos reduzir a uma cronologia. Nascer, ter idade útil, trabalhar, ficar velho e morrer. Essa é a parábola da vida contemporânea, sendo que uma boa parte da vida você deixa de ter interesse porque você não tem mais a experiência da vida utilitária. A vida não tem que ser útil, mas as pessoas acham que até os 40 anos, 50 anos, um homem ou uma mulher tem força para trabalhar, tem o que vender. Então, a vida daquele sujeito é útil. Ele pode até conseguir um bônus da Previdência. Mas se ele for um homem de 60 anos, ele não tem mais chance nenhuma nesse mundo que calcula quanto vale a vida. Inspirado nisso, eu publiquei um livrinho que tem o título de A Vida Não É Útil. E foi muito interessante a reação de algumas pessoas. Eles ficavam assustados e ficavam um pouco assim, sem graça comigo, dizendo: o Ailton está dizendo que a vida não é útil. Será que ele está dizendo que a vida não vale nada? A vida não é utilitária. A vida é maravilhosa. Ela não pode ser calculada. A vida é uma dádiva, é uma experiência transcendental, é uma dança cósmica. Ela é uma experiência radical de estar vivo. A ideia de que o tempo é dinheiro, que a vida é útil, toda essa redução, ela nos encapsulou agora no século 21, que algumas pessoas muito observadoras dizem que, na verdade, nós ainda estamos no século 20, ou talvez no século 19. Se a gente for experimentar o tipo de mentalidade que nós estamos sendo confrontados hoje, se mistura numa boa o século XIX com o século XX, algumas ideias são medievais, e nós estamos desafiados, Maria Thaís, a pensar como implodir esse casulo e viver uma experiência de metamorfose com a Terra.
da gente poder experimentar mesmo, ser terra. Não como uma metáfora, mas naquele sentido de que eu falei que os parentes Kaiowá-Guarani, encurralados pelo agronegócio no Mato Grosso do Sul, enfiavam a mão na terra e punham terra na boca. É um sentido de mostrar a vida maravilhosa que a terra nos proporciona, que nós somos cria da terra, filho da terra, e essa comunhão com a terra é o que pode nos salvar da distopia que nós estamos sendo confrontado com essa coisa de passar o futuro confinados, com medo de alguma coisa, que do ponto de vista das ideologias, do ponto de vista dos debates políticos, ele pode inclusive se instituir como um mecanismo de governança, como uma maneira de gerenciar a vida de grandes comunidades humanas, que é botando todo mundo com medo dentro de um apartamento, pedindo comida delivery e se comunicando por live. Admirável mundo novo. Então, assim, nós precisamos estar alimentados pela nossa mãe terra para a gente ser capaz de produzir reações que nos libertem dessa armadilha, digamos, produzida intencionalmente para instituir formas de governança do mundo onde a poesia e a criação passam a ser controladas de uma maneira tão gentil que a gente não percebe que há uma censura. E eu fico muito feliz de reconhecer, na minha geração, e mais novos do que eu também, não só gente que está com mais de 60, mas gente que está com 30, 40 anos, projetando visões sobre nós, esse plural, esse nós plural, que não segrega negros, índios e brancos, mas que nos pensa como possibilidades. Se a gente vai se constituir como uma humanidade, eu não sei. Mas que nós temos a possibilidade de nos afetar e convocar outros desejos, além do consumo da mercadoria e dessa formatação de pessoas que virou a experiência urbana, a experiência contemporânea de formação do sujeito. Talvez a gente deva provocar um debate sobre a própria ideia do sujeito, para além dos filósofos que pensaram a questão social, que pensaram a questão, digamos, dos conflitos ideológicos que a gente vem passando nos últimos 40, 50 anos, talvez a gente devesse valorizar também aqueles que abriram alguma trilha para pensar a formação do sujeito. Como que nós nos concebemos como sujeitos? Eu tenho insistido muito, assim como outros colegas meus, de ser um sujeito coletivo, de me imaginar um sujeito coletivo, implicado com o tempo que eu vivo e com a vida das outras pessoas. Como se fosse uma irradiação, desde a minha demanda como pessoa dentro de um grande círculo, a demanda de todas as outras pessoas constituindo sujeitos coletivos, onde não é bastante que eu esteja no topo
por mérito de alguma coisa, mas que eu preciso estar junto com outras pessoas que dão sentido para a minha vida. Então, essa experiência de implicar o sujeito com o coletivo, ela deveria ser uma das nossas buscas. Tarefas. É, a gente deveria perseguir essa tarefa. A gente não teve muito tempo que a gente acreditou numa educação para engajamento social. Né? Paulo Freire, com a sua contribuição incomparável de pensar pessoas socialmente implicadas, talvez avançar um ponto além desse seria pensar sujeitos coletivos. A experiência do sujeito coletivo, ela representar de alguma maneira uma evolução em relação a formar o sujeito implicado socialmente. Porque a gente insistiu tanto em ajudar as pessoas a despertar para o compromisso cidadão, e a gente vê que a eficácia dessa longa jornada foi muito questionável. Se a gente tivesse mesmo conseguido formar cidadãos, a gente não estava nesse buraco que nos encontramos hoje. Uhum. E cidadãos não produzem esse tipo de colapso. Nós estamos vivendo um colapso da democracia na América do Sul. Uhum. Salvo raras exceções, fiquei muito feliz de saber que um de nós aqui da América do Sul conseguiu reafirmar o princípio de uma democracia, né, onde a sociedade tem voz, e nos nossos queridos vizinhos do Uruguai, que bom. Mas no resto da América Latina você vê uma tendência de golpismo e fascismo, que você pergunta, cadê toda a educação para a cidadania que a gente fez nos últimos 40, 50 anos? A gente não conseguiu sensibilizar ninguém? Então seria o caso da gente pensar como essas pessoas, como que esses sujeitos se constituíram. Eu me lembro que a minha geração, ela sempre foi convocada a olhar ídolos. É o Pelé, é o Ayrton Senna, é o rei da farofa, é o rei do grão, o rei do gado. Então, assim, a gente parece que vive uma monarquia mental. Uhum. E uma dinastia. E a gente fica fazendo culto a essa coisa perigosa do sujeito. Um sujeito meritocrático, sujeito que tem mérito. A gente caiu no conto do vigário. A gente acha que tem gente que tem mérito e os outros não. Não. Então, você tem gente que vai receber a vacina e os outros danem-se. Você vai ter gente que vai ser internado no Albert Einstein e os outros esperem na maca do corredor de qualquer hospital abandonado por aí. Então, nós criamos uma discriminação institucionalizada sobre o sujeito. Uhum. A gente vê toda hora alguém dizendo, a gente deu um tiro nele porque a hora que a gente bateu o farol, ele saiu correndo. Ou, parecia que ele estava fugindo. Então, a gente criou uma meritocracia. Uhum. Tem gente que merece viver e tem gente que não precisa viver. A gente tem que tocar na questão central. Para além da perspectiva da arte, a gente tem que botar a questão da vida. A arte precisa servir a vida. Uhum. Ela tem que ser o nosso escudo nesse combate contra a ideia da meritocracia. Agora, ao longo de uma jornada, talvez, de décadas de ativismo, de militância, eu encontro uma ou outra pessoa que às vezes me cumprimenta dizendo, legal, Krenak, você merecia. Não tem coisa que me deixa mais sem graça do que alguém me dizer que eu merecia. Eu não fiz nada para merecer, que papo furado é esse?
Quando alguém me cumprimenta dizendo, ah, você recebeu o prêmio, o Juca Pato, você merecia? Por que, que eu merecia? Que bobagem é essa? E a sua avó e a minha tia, e toda aquela gente que fez a gente existir, que cozinhou, que lavou a nossa roupa, que botou a gente para dormir, que limpou a casa, que cuidou da gente, que ensinou a gente a ficar em pé, que ensinou a gente a andar, que ensinou a gente a escovar o dente, a lavar a cara. Eles não têm mais mérito do que eu, não. Eu tenho mérito exclusivo em relação a todas essas pessoas maravilhosas. Então, a gente vai criando um tipo de sujeito eletivo, até o ponto da gente eleger um imbecil para governar a gente. Então, nós precisamos pensar que tipo de pessoas nós estamos construindo. Mesmo quando a gente trabalha no campo da educação, a gente precisa prestar bem atenção se a gente não está preparando reizinhos. Eu não estou afim de contribuir para criar reizinho nenhum. Eu quero animar a existência de seres que se afetam com a vida, e que não julguem os outros pelo tanto de coisas que o outro tem, né? Por falar nisso, quem botou 798 mangos na conta do... Quem foi? Quem responde? Mas tem algumas perguntas aqui para você. A gente não tem público, não, é só nós, né? Não, tem público, tem alguns que estão aqui perguntando. Ah, eu pensei que era só nós que estamos gravando. Ô, Sérgio. Eu pensei que era só nós que estávamos aqui. Mas quem botou aquela grana na conta do Queiroz? Como é que é o nome? Micheque. Micheque. Pois é, Hilton. Quem botou Micheque na conta do Queiroz? Mas nós estamos num coletivo aqui, sim, Hilton. E muitos nos escutam. E tudo que falamos, como você sabe bem, atinge 1.000 milhas de distância. Imagine quem está próximo. Olha só. Viva a liberdade de imprensa. Viva. Tem um comentário, que é o primeiro comentário que chegou, eu vou colocar, porque se diz, não é para o Ailton, mas é o garoto que traduz, os meninos que traduzem, em Libras, estão traduzindo poeticamente as palavras do Krenak. Então, a Luar Guimarães observa, né, a tradução aí, né, que seria do mundo sem tradutores, né, que fazem a gente se relacionar com outros mundos que não os nossos. Maravilha. Enfim, obrigado a eles aí por estarem fazendo essa tarefa com tanta alegria, porque os corpos deles estão vivos ali, né? Maravilha. Aí... O Calé Miranda, ele pergunta, é possível um não indígena experimentar essa conexão com a terra do Taruandê? E eu vou fazer já uma segunda pergunta, porque ela tá as duas são perguntas conectadas. A Patrícia Godin, ela diz, seria através destas sombras a qual estamos passando agora a chave definitivamente para abrirmos transmissões para intensos convívios com o mágico? É esse momento, essas sombras pelas quais nós estamos passando são chaves para abrirmos a nossa capacidade de transitar, né, de transmitir e de conviver com a magia, com o mágico, com o encanto? Posso responder agora? Pode, como você quiser. Se eu posso ler todas as perguntas, tem mais três, e você fala aberto, ou você pode responder agora Prefiro responder agora, porque cria uma tensão mais... Sim, mais viva. Isso. E quando nós fizemos o Taruandé, o primeiro encontro em 97, e... As pessoas chegaram em volta do terreiro, tinha uma reverência
de todos. Os coletivos que vieram para dançar, que vieram para fazer o ritual, estavam acampados em tendas que a gente construiu com madeira e palha de coco. Fizemos como algumas cabanas de aldeias, como as ocas. E elas eram capazes de ficar lá de um ano para o outro. Então, na verdade, tinha uma aldeia instalada ali e os grupos que vieram de seus territórios distantes ficavam instalados ali durante 10 dias. Os visitantes chegavam de manhã e iam embora à noite. Os visitantes, no primeiro encontro, em 97, eles ficavam ao redor. E eles tinham um respeito e uma reverência tão grande pelos grupos que entravam no terreiro, que eles claramente estavam diante de um ritual. Então, eles viam, eles sentiam que estavam num ritual, que eles não se sentiam à vontade para entrar no ritual, no primeiro encontro. Quando nós terminamos o primeiro encontro, a gente convidou todo mundo que estava presente para dançar junto. Foi uma catarse. Entrou todo mundo. Então, as tribos que estavam durante a semana inteira e os visitantes que estavam no último dia fizeram uma grande círculo de dança no terreiro, levantaram assim uma energia tão poderosa naquele terreiro que foi uma catarse mesmo, ficou todo mundo em estado assim de graça. E tinha despencado uma chuva tão maravilhosa que a maioria do pessoal não pôde ir embora. Teve que ficar na aldeia, porque não dava para sair de lá da serra, não tinha estrada para sair. Criou uma confiança e um afeto entre as pessoas, que o próximo edição do encontro tinha centenas de pessoas ajudando a fazer e já se sentiam muito mais à vontade até para ajudar a fazer a aldeia, para receber os visitantes. E os encontros foram crescendo com a participação de gente de várias culturas. Veio gente, inclusive, do Japão. Na sexta, sétima edição desse festival, é o Festival de Dança e Cultura Indígena da Serra do Cipó. Vocês podem achar na internet, busca lá. Festival de Dança e Cultura Indígena. Vocês vão ver as edições do festival e vão ver gente do mundo inteiro. Foi muito interessante, porque nós recebemos nossos parentes da Amazônia, vieram os Caxinauá, os Suruí, os Terena do Mato Grosso, os Guarani de São Paulo vieram. Então, vinham coletivos de 11, 15, 30, mais de 100 pessoas também, só para participar. Vocês que são do teatro, imagina um coletivo que vem de algum lugar, que vem, sei lá, do Mato Grosso para o Rio, com 80, 100 pessoas. É muita gente. E essas pessoas vêm para ficar. Então, a logística para receber essa turma que vinha para ficar e mais o público, chegou uma hora que juntava 2.000 pessoas, gente. 1.000 pessoas, 2.000 pessoas. Até que eu fui alertado pelo Ibama de que eu não podia mais reunir tanta gente ali, porque ali era uma unidade de conservação e a gente estava invadindo o parque. Bons tempos aqueles. O Ibama incentiva Botafogo no Pantanal, né? Uma no cravo, outra na ferradura, né? Então, sim, nós estamos passando por essa sombra e ela pode ser uma janela de transfiguração. É uma experiência, digamos, transcendente. Para alguém que é bem racional, lógico, cientista, ele pode dizer o seguinte: não, isso é uma mística. Toda hora que a humanidade está passando um aperto, aparece alguém com essas místicas, tipo, vamos transcender. Tudo bem, fiquem à vontade para imaginar o que quiserem, mas aqueles que acreditam que é possível pôr a cabeça na terra e conversar com ela, experimentem e depois vocês me contem, tá bom?
Nossos sentidos abriram-se a ponto de transcendermos coletivamente como encantados, né? Aqui. E quem não tem as escutas dessas transmissões seriam desencantados? Quem não tem a capacidade, não sei se a palavra é justa, mas quem não tem esta conexão com a Terra, seriam os desencantados? Para os termos dessa fala, como ela foi citada, ela está se referindo a encantados no sentido do que alguns povos, no caso, os povos indígenas e outros povos não indígenas também, têm um entendimento de quando o corpo desfalece, o espírito continua existindo. E esse espírito que continua existindo, para alguns povos nossos, são chamados de encantados. Esses encantados, eles são invocados pelos seus parentes em diferentes contextos da vida cotidiana, para festejar, mas também para guerrear. Eu queria dizer para vocês que contam que quando Guimarães Rosa morreu, a Academia Brasileira de Letras fez uma cerimônia de despedida dele e alguém, ao se referir a ele, com todo mundo chorando, disse: olha, esse camarada que viveu muito entre nós e fez tudo o que queria, agora ele encantou-se. Ele é um encantado. Dizer que o Guimarães Rosa não era encantado enquanto vivo seria um exagero, mas ele se encantou mais ainda depois que morreu, porque ele é presente na memória de milhares de pessoas no mundo inteiro. A obra dele é maravilhosa. Tem uma descontinuidade entre o Guimarães encantado em vida e aquele que se encantou em espírito. Mas são as mesmas pessoas. Os nossos parentes Pancararu, tem um toré dele muito bonito. Desencantado. É para os encantados. São para os encantados. São esses encantados. Então, eu não diria que quem não passa por essa experiência são desencantados. Né? Eles têm aquele encantamento que a gente atribui a alguém como... será que Fernando Pessoa, enquanto estava vivo, era desencantado? Então, assim, mas ele encantou-se. Então, é muito comum em diferentes culturas invocar os ancestrais como encantados. Uhum. Bom, a Miriam Dascal, do Espaço Anga, ela fala: cápsula do tempo é uma reflexão crítica ótima. Como sair deste casulo? Eu vou fazer também a pergunta do Afonso Costa, que diz: olá, ontem o cacique Babau nos apontou um olhar sobre o sonho e também vejo esse olhar em suas falas. Como perceber o sonho enquanto instância da realidade que possibilita visões decoloniais? Uma pergunta sobre o sonho e outra sobre o casulo. Se o sonho é uma das formas de sair do casulo também, se eu pudesse corresponder às duas para torná-las um pouco perguntas paralelas, né? Porque a pergunta da Miriam é como sair. E, ao mesmo tempo, o Afonso traz essa imagem do sonho como uma tecnologia, né? Então, muito bom esse empréstimo da palavra tecnologia ou da ideia de tecnologia para se referir a um campo tão sensível em que talvez a gente devesse pensar mais como saberes do que como tecnologia. Os saberes
eles alcançam paisagens que a tecnologia não alcança, digamos assim. Eu sei que quando a gente pega de empréstimo essas expressões assim, a gente quer dar consequência, né, ao termo que a gente está usando. O sonho, ele... A gente podia falar neles no plural, os sonhos. Uhum. Os sonhos têm potências de implodir o casulo e tem potência também de instituir outros lugares de experiência de vida. Outros lugares de experiência de vida afetada com outros seres. É no sonho que alguns dos seres não humanos comunicam com os humanos saberes que ainda não estão disponíveis na praça. É nos sonhos que ensinamentos, cantos e até mesmo coreografias são ensinadas. E é maravilhoso imaginar essa potência dos sonhos que está ao alcance de todos nós, que é inerente a nós, seres vivos, sonhar, só que muitos de nós não dá a menor bola para o que o sonho nos fala, nos conta. Porque tem uma banalização do sentido do sonho, o mundo material, né, o mundo objetivo, ele trabalhou muito para esvaziar potências do sonho. Tipo assim, você está sonhando, você é bobeira. E pessoas práticas, pessoas objetivas, não ficam esperando sonhar para fazer nada. As pessoas fazem, né? Quem sabe faz a hora. Então, assim, nós temos muitas afirmações desse valor, digamos assim, dessa capacidade que nós podemos considerar que é um atributo de pessoas espertas. Pessoas espertas fazem as coisas acontecer. Então, não tem muita subjetividade, né? A subjetividade, ela é o campo do sonho. Se você não fizer um exercício de subjetividade, você não vai ter sonho mesmo. Você vai viver uma vida dura de roer. Eu não imagino como deve ser ruim alguém viver sem sonhar. Então, assim, acho que é o Belchior que tinha uma canção que dizia: viver é melhor que sonhar. É isso, sim. Então, eu não sei se é verdade, porque parece que ele deu um fim tão rápido à sua experiência de viver, e se ele tivesse sonhado mais um pouco, ele estava aqui com a gente, né? Então, viva Belchior, querido. Os poetas têm essa liberdade de virar o mundo de cabeça para baixo. Mas, definitivamente, em algum sentido, sonhar é treinar para viver. Bom, parafraseando Belchior, eu diria que sonhar é treinar para viver, ao invés de... Viver é melhor que sonhar. Então, assim, nesse sentido do sonho como uma potência de saberes, uhum, e linhas de conexão com a ancestralidade, acredito que vocês já ouviram que muitos cantos dos nossos povos, os cantos bonitos que às vezes vocês ouvem do povo Guarani, ou do povo Krenak, ou do povo Xavante, Yanomami, seja lá desses povos originários que vocês escutam um canto, se vocês forem atrás
daquele que apresentou o canto e perguntar de onde veio. Ele vai falar do sonho. Uhum. Muitos cantos são recebidos em sonho. Uhum. E olha que coisa maravilhosa. Se eu perguntar para você sobre uma música do Villa-Lobos, você vai me dizer que foi uma composição, ele compôs. Mas se você me perguntar sobre os cantos dos nossos povos, inclusive dos nossos antepassados, eu vou te dizer que eles foram recebidos em sonho. E, no entanto, se você botar na partitura, a Manu e Miranda tem feito um trabalho maravilhoso de escrever partitura de cantos cerimoniais indígenas que existe desde tempos imemoriais. Não tem uma data que aquele canto foi recebido. E ela está fazendo a partitura. A hora que ela põe o coral da USP para cantar, é como se você estivesse lendo uma partitura do Villa-Lobos. Sim. Ou de qualquer um outro maestro, compositor. Sim. Então, que maravilha, né? O sonho é capaz de te ensinar, então, a cantar. E a sair do casulo. A fazer essas coisas maravilhosas. Sair do casulo. O Tom Paranhos te pergunta: o que a civilização ocidental nos roubou em relação à nossa potência de existir pode ser resgatado em práticas como o teatro dentro de uma metrópole? E existe espaço para as novas sociabilidades? Vamos ficar com essas só, porque é muito? Aham, sim. Só essa primeira? É Tom? É Tom, Tom. Que fez a primeira pergunta? Isso, é o Tom. Faz de novo? Sim. O que a civilização ocidental nos roubou em relação à nossa potência de existir pode ser resgatado em práticas como teatro dentro de uma metrópole, um teatro feito dentro da metrópole? Então, essa pergunta é uma pergunta difícil pra caramba, porque ela já traz embutido, né, na própria questão uma espécie assim, de constatação de que o fim do túnel é exatamente aqui, a metrópole. A metrópole e a própria produção, digamos assim, a efetivação cultural desse contexto de metrópole como um lugar enclausurado, como casulo, né? Fechou um casulo aí. Então, a gente vai ter que implodir esse casulo. Eu tenho participado de alguns debates sobre a ideia das cidades. Eu tenho sido convidado para conversar com urbanistas, arquitetos, planejadores, sobre o tipo de sociedades que nós fomos configurando quando as metrópoles passaram a abrigar 80%, 70%, 80% do povo do mundo, do planeta. Então, assim, se a gente está com 70% da população do planeta em metrópoles, em cidades, né? Em cidades, mas que as metrópoles são os principais refúgios e que a vida se reproduz dentro desses casulos, desses ambientes, então a pergunta do Tom é dura de roer, porque ela pega uma questão fundamental que é o seguinte: o casulo que a gente vai ter que implodir é a própria cidade, a metrópole, o modo de vida urbano. E quando você discute isso com urbanistas e arquitetos e planejadores, eles falam, nós estamos começando um movimento de desfazer isso, essa concentração urbana, e muito provavelmente vai ter cada vez mais gente fora desse casulo vivendo experiências mais espalhadas, mais dispersas no território, na geografia. Então, desmanchar fisicamente esses espaços é uma maneira de dar sentido, de ter potência, digamos assim, para ir na direção
de transcender ao casulo, de sair dessa arapuca que a gente se meteu. Mas o que é interessante, Tom, é que nós fizemos, tanto do ponto de vista ecológico, né, tem as mudanças climáticas, que estão atestando que a gente escolheu errado o jeito de ficar aqui na Terra. Se a gente escolheu o jeito errado de estar na Terra em cidades, a gente tem que botar tudo isso em questão. Tudo bem, Sérgio? Sim, tudo bem, Kranek. E eu acho que é muito difícil realmente a gente implodir esse casulo, mas eu acho que, como você falou, já que ele se coloca como um fim do túnel, nós acho que não temos muitas escolhas. Temos que, de alguma forma, construir essa implosão. Sim. É. E é isso aí, Maria Thaís. Eu acho que a gente já está se aproximando aqui do final, né? O Ailton hoje está só ele para... Sim, eu acho que tem muitas coisas que foram colocadas, mas eu queria recuperar aqui no final até uma pergunta também que fizeram, mas uma última abordagem, que eu não sei se você quer aí fazer suas considerações finais e se quiser falar um pouco disso, que é essa noção do sujeito como um indivíduo e não de um sujeito relacional, não de um sujeito coletivo, né? Essa é uma você próprio apontou aí o quão é constrangedor, inclusive, né, para quem se vê como um sujeito coletivo, ser visto como um sujeito individual, né? Parece que a marca do moderno é essa, eu só consigo olhar você como um indivíduo, porque dá trabalho lidar com 100 indígenas, com um povo inteiro. É muito mais complexo do que lidar com uma pessoa. Não é? E a gente parece que vem numa sociedade moderna toda construída em cima dessa individuação, dessa separação do sujeito, do seu lugar, da sua terra, do seu território. Tem uma coisa que o Tiganá Santana, que foi um dos nossos convidados também, e que vai falar de novo a semana que vem, que ele nos lembra sempre quando ele fala, é que a palavra sujeito em francês também quer dizer sujeição. Então, a gente esquece, né, que a noção de sujeito como indivíduo é também um sujeito sujeitado, no mínimo a si mesmo. Porque a existência de viver sujeitado só a si mesmo deve ser muito chato, né? Sem estar em diálogo com as outras instâncias da vida e com os outros, os outros que estão ao nosso redor e que nos constituem também. Acho que essa é uma discussão muito cara para a arte, porque a arte moderna ela foi toda muito... tem um valor de individualidade muito grande, prêmio, não é? A obra é assinada, eu sou Maria Thaís do teatro, parece que isso me define. E se a gente não explode esses casulos também da arte, não é? Como se a arte não está apartada da vida, né? Ou a potência da arte talvez seja realmente não se apartar da vida. Enfim, eu só tenho a lhe agradecer por todas essas aberturas de janelas aí que você foi fazendo com tanta delicadeza nessa cosmovisão terra. Enfim, e deixo aí a palavra com você para as últimas considerações. Que bom que essa conversa é ampla, ela convoca também outras constelações de sujeitos coletivos que vão dar cada vez mais amplitude para esse olhar de várias perspectivas a experiência da arte, a experiência do teatro, a experiência do que a gente chama de cultura. E que bom! Eu fico muito feliz de saber desses queridos companheiros de jornada
que você, Maria Thaís, convocou para te animar também no caminho. É isso mesmo. Sobre a ideia que a vida moderna premiou esse sujeito cheio de mérito e nos transformou nessa espécie de caricatura, está sujeito a esse ego, ele dá segurança. Quem escapa desse estado de segurança pode ser internado como maluco. Como bispo. Então, assim, foi interessante a gente lembrar disso, né? Que aqueles que não couberam no casulo do indivíduo, uhum, e que não se firmaram nessa objetividade que alguém já chamou de ululante, o óbvio ululante, né? Aqueles que não conseguiram virar o óbvio ululante se perderam e passaram pelo mundo sendo atropelados. A gente até mencionou Belchior aqui, né? Foi de uma geração que questionou pra caramba a experiência do palco, a experiência do campo da arte, da música e tal, performance. Ele é da mesma geração da turma do Ney Mato Grosso, é da mesma geração. É o pessoal que veio depois do Gil e do Caetano e que passaram por um território árido pra caramba, apanharam pra caramba, e alguns deles conseguiram também perseverar na perspectiva de sujeito coletivo. E eles criaram comunidades, né? Então, eles animaram a existência de comunidades. No teatro também tem gente que fez isso e é maravilhoso. Parabéns por você estar encarando essa jornada. Viva todos os que aceitaram o convite para seguir junto. E estamos aí. Obrigada, Ailton. Muito obrigada. Muito obrigada. Obrigada. Obrigada, Ailton. Sérgio. Bom, então, essa... Ailton Krenak, é uma gratidão imensa. Em nome do SESC, eu deixo aqui os agradecimentos pela sua generosidade, por essa conversa, por esse partilhamento, né, dessas questões tão, vamos dizer, necessárias de se discutir nesses momentos, e também essa presença nessa nossa ação aqui, que é esse Vagamundos, um laboratório cênico possível, né, que estamos construindo. Temos esse propósito, né? Depois de Nego Bispo, nós não temos mais projetos, nós temos propósitos. Né? E quero deixar também os agradecimentos aqui ao pessoal que nos assistiu nessa transmissão toda, né? O Aratan, a Karen, o Claudeci, a Fabiana, a nossa gerente Mariângela, a Maíra, a Jéssica, a Cíntia, todo esse pessoal que esteve por aqui, e os nossos queridíssimos intérpretes de Libras, que nos animaram também nessa conexão com o público do YouTube. Convidamos ao público a seguir com a nossa programação atenta aí no YouTube. Semana que vem nós temos dois dias muito importantes, tratando de cosmogonias e cosmologias ameríndias, né? Continuando aí com essas vozes, com essa conexão dos povos originários. Fiquem atentos à programação e boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Legal.